A Prefeitura de Santos tenta de todas as formas evitar a operação de grãos na Ponta da Praia em Santos. A alteração da lei de uso de ocupação do solo foi suspensa pelo Supremo Tribunal Federal. A administração sugeriu que os terminais de granéis ocupem a área continental da cidade. Mas para o Setaporte, a iniciativa é inviável e vai gerar o desemprego. O prefeito de Santos se posicionou contra as licitações de terminais de grãos no corredor de exportação na Ponta da Praia, previstas para o mês de abril. Ele alega danos ambientais e outros impactos à vizinhança do bairro. Qualquer empresa tem que operar dentro de padrões mínimos de segurança, de respeito ao meio ambiente, e a gente sabe que há muito tempo é isso que não vem ocorrendo na Ponta da Praia. E cabe à autoridade portuária ser rígida, rigorosa, nas exigências feitas às empresas para que isso não ocorra. O presidente do Setaporte não concorda com a atitude do prefeito. Atrás daqueles terminais tem que ver que tem trabalhadores, tem famílias que dependem daquele emprego. Então o sindicato defende a permanência dos terminais, a permanência dos empregos com qualidade de vida, com investimento no meio ambiente. Francisco Nogueira diz ainda que a administração pública deve criar mecanismos para que as empresas portuárias continuem operando onde estão, porém, sem causar impactos ao meio ambiente. Não existe nada na área continental de Santos, não tem infraestrutura, não tem porto, não tem nada. Então não é simplesmente o prefeito falar, vai passar para a continental. Mas a que tempo e que planejamento foi feito para que os trabalhadores realmente não estejam desemprego?